fim de semana trágico na região metropolitana de Goiânia. Em Trindade, dois feminicídios, um na região central e outro na região leste. Davidson Ataniel Alves, 38 anos, matou covardemente a mulher, Daiane Santana de Souza, de 36 anos. Ligaram para o Copom informando que havia disparo de arma de fogo lá no setor Palmares. As equipes deslocaram. Chegando próximo à residência onde foi informado, já ouviram mais um disparo. De pronto fizeram o adentramento. Felizmente, o corpo da mulher já estava no chão. E não houve tempo para negociar ou conversar. Assim que ele visualizou as equipes, ele já efetuou o disparo. Teve que ser revidado e ele ficou por ali mesmo. O local de mais essa tragédia foi aqui no setor Palmares, em Trindade. Já no final de Trindade, bem próximo do lado de lá, a Goianira. O Davidson e a Daiane já viviam juntos há muito tempo. Porém, o Davidson tinha um histórico de violência, de crimes, de uso de drogas. Recentemente, inclusive, ele tinha ficado preso um tempo. E aí, o Davidson, no domingo, estava na casa com um filho dele mais velho, de outro relacionamento, e o filho do casal, de apenas 13 anos. Filho este que acompanhou tudo. Viu o pai matar a própria mãe. O Davidson estaria armado, dando tiros, xingando. E aí, a mãe da Daiane chegou até a casa. Quando ela chega, o Davidson vai para atirar nela também. Só que aí ela conseguiu dar um espalho na arma. E aí ela correu. Só que a Daiane ficou lá dentro. Quando a polícia foi acionada e chegou ao local, o Davidson já tinha matado a Daiane. Quando a polícia ouviu o primeiro disparo, eles já invadiram a casa. Quando eles invadem, o Davidson dispara contra os policiais. Os policiais revidam aquela injusta agressão. O Davidson é morto. Infelizmente, a polícia não chegou a tempo de salvar a Daiane. Ainda no domingo, a polícia militar recebeu outro chamado de feminicídio, agora na região mais próxima ao centro da cidade. Uma mulher teria sido morta pelo companheiro. Crime no Jardim Marise. A equipe que esteve no local adentrou a residência após colher as informações da testemunha que um homem havia pulado ali e que, dizendo que um outro rapaz iria matar a mulher. A equipe visualizou a vítima ainda com vida, pedindo por ajuda. Neste momento solicitou o SAMU, mas infelizmente ela veio a óbito. O autor, de 43 anos, vivia com a vítima de 41 a 2 anos. Ele foi localizado a duas esquinas do local onde ele estava, nessa casa lá no Laguna, e a equipe, diante das características físicas e das vestes dele, conseguiu localizá-lo na rua, deu voz de prisão, o mesmo não reagiu à prisão. Já esta vítima, que não quis se identificar, está com medo de morrer. No sábado, o ex-companheiro dela chegou a enforcá-la. Mãe, minha filha arrumou, mas a amiga dela saiu e me deixou sozinha. Aí nós me deixou sozinha, fui para a cozinha arrumar a janta. Aí ele chegou já brigando comigo e tentou me estrangular. Pegou no meu pescoço, aí eu implorei para ele não fazer isso. Aí que ele conseguiu me soltar, eu saí correndo de dentro da casa. O ex-casal conviveu por cerca de 8 anos. O homem chegou a dizer que a cova dela já está cavada. Ela conseguiu uma medida protetiva, mas o ex-companheiro está solto. Tenho medo, quase não estou nem saindo, saio acompanhado na rua com medo dele, porque ele é frio pelo jeito que eu vi. A mulher tem medo e não quer entrar para essa triste estatística que corre na contramão dos bons números da segurança pública em Goiás. Ele ia me matar, eu que implorei para ele, pedi até pelo amor de Deus, que eu tenho 4 netos, eu quero ver meus netos crescer.